Quem aqui não tem nenhum real na conta? Zero. Não precisa ter medo de levantar a mão. Zero. Como você chama? Crente estagiário. Vamos lá. Qual que é a diferença que você tem para mim, que tem alguns dígitos de milhões em contas, em investimentos? Qual que é a nossa diferença? Dinheiro, né? É dinheiro. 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 Eu pego ônibus. Também, né? Pago aluguel. Dinheiro. Eu não fiz faculdade também, não. Então, né? Não temos diferença nenhuma, você só não fez. No seu olhar tem frustrações não resolvidas. Olha no meu se tem. Eu acho isso mais pesado que a autoridade. O olhar dele é carregado. Aí é questão de leitura. Olhar pra você, eu vejo um cara que tem frustrações não resolvidas. É mais caro que qualquer outro item. Ô, moço, me ajuda. E se você fosse eu, o que você faria? O que eu faria? Agora. Resolva essas frustrações pra arrancar isso de dentro desse peito. Porque qualquer coisa que eu tentar enfiar nessa cabeça... Tem que resolver as frustrações da vida. E depois você vai gostar tanto de frustração que você vai falar, manda mais. Porque se chegar, já leva na lata. Não entendi nada que você falou.